Bom dia. Bom dia. Só terminar de botar aqui. Meninos, bom dia, bom dia. A gente vai chegando aí agora. Abrir o chat. Já tem algumas pessoas, Samuel já colocou. Bom dia, Samuca. Galera, olha só. Vamos resolver alguns exercícios hoje da aula 14, conforme nós tínhamos combinado ontem, tá? Que alguns exercícios aí, ontem eu peguei, né, para resolver todos. Tem alguns exercícios aí que depois eu vou indicar para vocês que não é necessário vocês fazerem. Por quê? Não são exercícios que caem no Enem, porque exige contas de função do segundo grau, com número muito quebrado, e geralmente isso não é cobrado em Enem. Mas aí eu vou sinalizar para vocês quais são eles, que aí vocês não precisam tentar fazer eles, aí vocês tentam fazer só os outros, tá? Vamos tentar fazer pelo menos uns 5 exercícios hoje. Sobre juros compostos, combinado? Então vamos lá no exercício de sala primeiro. Nos exercícios de sala, pessoal, o primeiro exercício aí é um exercício, vamos dizer, de um nível até, vamos dizer, puxado, mas ele é mais de interpretação e a pessoa tem que ter, vamos dizer assim, uma visualização bem boa. Esse tipo de exercício, igual tá o exercício 1 aí, ele não é muito comum em Enem. Mas em outros tipos de provas, principalmente vestibulares particulares, esse tipo de exercício ele é mais comum de aparecer, tá bom? Quem não colocou presente ainda no chat, escreve lá o nome e presença. Então vamos lá? Exercício 1, página 5. No Brasil, falar em reciclagem implica em citar os catadores de materiais e suas cooperativas. Visando agilizar o trabalho de separação dos materiais, uma cooperativa deseja investir na compra de equipamentos. Para obter o capital necessário para a compra, são depositados no primeiro dia de cada mês, ó, no primeiro dia de cada mês, são depositados R$ 600 em uma aplicação financeira que rende juros compostos de 0,5%, meio não, 0,6% ao mês. Qual a expressão que representa o saldo, ou seja, montante, né, nessa aplicação, ao final de N meses? E aí, galera, olha só. A cada mês, a cada início de mês, essa pessoa ela chega lá no banco e ela aplica R$ 600. Então, presta atenção. A nossa fórmula geral. É o pincel preto aqui. Diz que o montante, certo? É igual ao capital que multiplica 1 mais a taxa. Eita! 1 mais a taxa elevado ao tempo. Só que aí o tempo nessa questão ele chamou de N, porque é durante N meses, certo? Ele quer uma expressão geral. Dentre as opções que está embaixo na letra A, B, C, D, que expresse quanto que esse cara vai juntar ao longo dos meses. Então, o que que eu quero que vocês percebam? Seguinte, olha só. Se fosse o primeiro mês, o capital dele investido, ó, ficaria 600 vezes 1 mais 0,06. É 6%, né, galera? 6%, 6%, 0,6%. Então, é mais um zero aqui. É 0,6%. Então, 1,006 elevado a 1. Concorda? Isso fosse no primeiro mês. Se eu tiver uma expressão para o segundo mês, seria o quê? 600 vezes 1,006 elevado a 2. Se tivesse um terceiro mês, então, 0,03, só que aí vai ser elevado a 3. E assim vai. A questão, meus amores, a questão, ela pede, né, ela cobra da gente, que expressão representa essa situação para N meses? Ou seja, isso daqui vai acontecer um monte de vezes até chegar. Mais 0,06
até chegar a N meses. Como que eu faço essa expressão aí virar alguma daquelas que está aí na opção de vocês? Presta atenção, o que, que tem em comum, galera, entre todas as expressões? O que, que tem em comum entre todos os termos? Olha só, se você somar aqui, ó, 1 mais 0,06, 1 mais 0,006 vai dar 1,006. Concorda? Então, todas as expressões, elas têm em comum isso daqui, ó. E o que que elas têm como variação, como mudança? O que vai variar é isso daqui, ó. É o número de meses. Então, para eu representar essa expressão por um valor N qualquer, eu sempre vou ter um valor fixo. O valor fixo que é 600 vezes, já vou colocar assim, ó, 1,006. Agora, o que que vai mudar sobre 600 vezes 1,006? O número de meses. Então, aqui pode ser um mês, pode ser 2, 3, 4 e assim vai. Como que eu faço agora para expressar agora esse mês em função de N? Aí, pessoal, não tem fórmula, raciocínio, não. É você analisar a questão. Se você analisar a questão, ele sempre está representando da seguinte forma. 1,006 elevado a N menos 1 sobre 1,006 elevado a N menos 1. Elevado a N, não. (1,006 elevado a 1). Pessoal, mas por que isso? Olha só, presta atenção. Vou até colocar assim, ó. Por que que dá assim? Pensa, se for um mês, se o N for 1, ó, N vale 1. Se o N for 1, vocês concordam que essa divisão vai dar exatamente 1? Então eu estou multiplicando, fazendo essa conta aqui, ó. 600 vezes 1 mais 0,06 elevado a 1. Então, eu estou fazendo exatamente essa conta. Por quê? Se o N valer 1, pessoal, se esse N aqui for igual a 1, ó, ele é igual a 1, deixa igual a 1. Vocês concordam que isso dividido por isso é exatamente 1? Se é exatamente 1, estou contando o primeiro mês. Só que o N pode ser 2. Se o N for 2, eu estou contando para 2 meses essa taxa. Como se eu estivesse fazendo esses juros duas vezes. Se o N for 3, isso daqui é o cubo menos 1, estou fazendo 3 vezes essa taxa. Então, por isso, como ele quer a expressão em função de N, eu deixo isso daqui como N. Então, eu tenho, ó, um valor inicial da taxa que vai variar em função do tempo. Por que que é N? Porque ele quer a expressão em função de N. Se for um mês, isso aqui seria 1. Se for 2, 2, assim vai. Aí, só agora, ele quer que você arrume isso daí. Como que eu arrumo isso daí, pessoal? Aí tem que multiplicar, que vai dar, quer ver? 600 vezes 1,06 dá 603,6. Isso não é muito comum de Enem, tá, pessoal? É, do lado de cá, isso daqui dá 1,006 elevado a N menos 1. Isso daqui vai dar 0,006. Fazendo essa subtração, né? 1,006 menos 1 dá esse cara aqui. Só que ele ajeita mais ainda a questão. Como que ele ajeita a questão, pessoal? Ele pega e divide isso daqui, ó. Tio, pode dividir o 603,6 por 0,06? Pode, porque ele está multiplicando. Ó. Como ele está multiplicando, eu posso dividir. Né? É como se isso daqui fosse uma expressão só. Ó. Fosse isso tudo dividido por 0,06. Então, eu posso dividir? Pode. Aí, pega e divide 603,6 por 0,006. Aí, isso daí, galera, vai dar 100.600. Então,
Então fica 100.600 vezes 1,006 elevado a n menos 1. 100.600 vezes 1,06 elevado a n menos 1. Aí, pessoal, essa expressão aqui que ele queria que você definisse para representar a situação. Volto a falar. Essa questão não é uma questão muito comum de Enem, mas é uma questão comum de vestibulares de FUVEST, Unicamp, alguns particulares. Por quê? Existem essas contas aqui, ó. O Enem geralmente não coloca conta nesse formato. Multiplicar 600 vezes 1,006, dividir 603,6 por 0,0006. Eles não colocam isso por causa do tempo de questão de prova. Então, essa é a questão 1. Evolução com o tempo dos valores, e ele cria uma expressão geral que fornecesse essa expressão. Então a gente viu que o que é fixo era essa parte, que variável era o tempo, os meses. Como o tempo é o que variável, a gente escreveu uma função do tempo, para dar 1, para dar 2, para dar 3, para dar 4, para estar em função de n. Se aqui for 1, essa taxa aqui vai dar 1. Se aqui for 2, vai dar outro valor. Se aqui for 3, assim vai. Tio, por que você escreveu nesse formato? Porque é juros compostos, né? Se fosse só juros simples, é só colocar vezes n ali, né? Vezes 1, vezes 2, vezes 3. Mas como é juros compostos, você tem que fazer um juros sobre juros. Beleza, galera? Alguma pergunta dessa daí? Questão mais difícil de entender mesmo, essa mais complicadinha. Quis fazer uma dessa, pessoal, para vocês verem que às vezes pode aparecer questão só da interpretação, tá vendo? Não tem conta muito, só tem essas contas quebradas, né? Mas isso não é tipo questão de Enem, tá? Tipo questão de Enem a gente vai fazer agora. Vamos lá, vou apagar, hein? Fazer dois. Vamos fazer a 2 de sala agora. A 2 de sala, sim. Já é uma questão que pode aparecer na prova do Enem para vocês. Vamos lá. Ó. Deixa eu ler ela aqui para vocês. Questão 2, ela fala o seguinte. Um pai, ele abriu uma conta poupança para o seu filho e depositou R$100. O filho disse que deixaria esse dinheiro na poupança a uma taxa fixa de 1% ao mês, a juros compostos, até que tivesse o dobro dessa quantia. Considerando que ele não fará outro depósito no período, quantos meses tem que ficar para receber essa quantia em dobro? Pessoal, uma questão tranquila, né? Se é juros compostos que ele aplica no banco, ele tem o seguinte. Montante, capital, mais a taxa elevado ao tempo. Aí a dúvida da questão, talvez você poderia ter dúvida, não, né? O raciocínio da questão é o seguinte. Ele falou que o cara vai tirar o dobro da quantia. Então, se ele investiu R$100, se ele investiu R$100, ele tem que tirar quanto? 200. Então, o montante dele vai ser de 200. Tio, por que, que o montante é 200? Porque ele teve o dobro do que ele investiu. Ele investiu R$100. Ele está tirando o dobro. Então, ele tirou 200. Qual que é o capital? 100 vezes 1 mais. A taxa é de 1% ao mês. O que, que é uma taxa de 1% ao mês? Uma taxa de 1% ao mês, pessoal, é a mesma coisa que 0,01. E ele fez isso durante, não me lembro. Ah, não, é o que ele quer saber, né? Durante quanto tempo ele fez isso? Então, aqui fica T. Então, ó, 200. Por que que é 200? Porque ele falou que ele recebeu, ele tirou o dobro do que ele tinha investido. Então, se ele investiu X, ele tirou 2X. Se ele investiu 100, ele tirou 200. É o montante dele, o dobro do investimento. Então, aqui vai ficar, ó, esses dois zeros eu posso cortar com esses dois zeros. Então, vai ficar 2 igual a 1,01 elevado a t.
caímos numa equação exponencial, e essa equação exponencial, ela precisa ser resolvida. Então, como eu não tenho como resolver ela por equação exponencial, o que a gente faz? Joga log dos dois lados, ó. Log de 2 é igual a log de 1,01 elevado a t. A gente fez um exemplo desse na aula passada. O log de 2, o exercício fala para você. O log de 2, se eu não me engano, é 0,3, não é isso? Então, log de 2, aliás, ele nem deu log de 2, ele deu log de 1,01 na base 2. Olha que legal! Olha que legal! Na questão, eu nem tinha reparado isso. Na questão, ele deu essa informação aqui, ó. Só estou vendo agora. Log de 2 na base 2. Log de 2 na base 2, não. Log de 1,01 na base 2. Presta atenção nessa jogada. É igual a 0,014. Log de 1,01 na base 2 é igual a 0,014. Olha essa jogada que nem eu tinha percebido, só percebi agora. O cara, ele não te deu logaritmo na base 10. A gente jogou os dois log aqui, ó, na base 10. Só que lá no exercício, a informação que ele deu pra gente, o log está na base 2. Tio, o que, que eu vou fazer? Porque no exemplo que você fez lá na aula ontem, aqui era 10, era só jogar log nos dois lados. Pessoal, se o dado do exercício ele deu log na base 2, é simples. Em vez de você jogar log de 10 na base 10 nos dois lados, você vai lá e vai jogar log, vai colocar de azul, ó, na base 2, ó, dos dois lados. Então, eu joguei, ó, log de 2 na base 2 e log de 1,01 elevado a t na base 2. Por que, tipo, você jogou os dois logs na base 2 e não na base 10? Porque lá na questão, o meu dado do log de 1,01 está na base 2. Então, os dois casos aqui têm também que estar na base 2. Jogada que eu nem tinha visto ontem, na hora que eu estava resolvendo. Ah, mas e agora? O que, que eu faço? Pô, log de 2 na base 2, log de 2 na base 2 é igual a 1. Quando a base e o logaritmo são iguais, o log dá 1. Aqui a gente já aprendeu ontem, ó. O t vem aqui para frente. Então fica t vezes o log de 1,01 na base 2. Tá vendo por que a gente tem que jogar base 2 dos dois lados? Porque quando a gente joga base 2 dos dois lados, a gente consegue ter o dado do exercício, que é esse daqui, ó. Logo vai ficar 1 igual a t vezes 0,014. Logo, t vai ser 1 dividido por 0,014, pessoal, que vai dar 72 vezes. Então, muito cuidado quando você estiver fazendo questões e provas. Quando você observar lá o dado da questão, vê a base que está o log. Nessa questão, a base do logaritmo era 2. Então, eu joguei log de 2 nos dois lados da equação. Tio, se tivesse só assim, ó, log de 1,01 igual a 0,014. A base aqui é 10. Então, eu jogaria log de 10 e log de 10. Porém, aqui, no exercício, a base é 2. Então, joga log de 2. Porque aí você vai ter a informação que você precisa. Tranquilo? Montante, capital. Montante era o dobro do capital, ele falou que teria que tirar. E teria que observar também que o dado do exercício está na base 2. Como está na base 2, a gente precisa jogar log na base 2. Para quem não lembra, logaritmo de base igual, log de 10 na base 10, log de 20 na base 20. Se for igual, sempre é 1. Sempre dá 1. Alguma pergunta? Desse daí.
Tranquilo. Pessoal, manda um joinha no Tranquilo. momento para eu saber, que aí eu continuo, senão eu tenho, vou parando. Tranquilo, professor. Tranquilo, para entender isso daí. Ok. Sim. Vamos então fazer esse 4 agora. Ninguém mandou nada. Ai, ai. Ninguém mandou nada no chat. Então ninguém tem problema O também. 3 a gente fez ontem. Vamos para o 4 agora. Presta atenção. O 4, ele fala assim, ó. Ele é pequenininho. Uma pessoa aplica um capital a juros compostos durante 9 meses, rendendo um montante igual ao triplo do capital. Qual a taxa trimestral de aplicação? Olha só. Ele aplicou um capital X, certo? Esse capital X, ele foi aplicado durante 9 meses. Um capital X aplicado durante 9 meses. Ele teve um montante de 3X. Só que ele quer saber qual que é a taxa trimestral. Qual que é a taxa trimestral? Ok? Qual que é a taxa trimestral desse cara? Vamos lá? Então, ó. Se é juros compostos, montante, capital, 1, mais taxa, tempo. Beleza. O montante dele, a gente já tem ali, já está na cara o valor do montante. É só a gente colocar o quê, pessoal? 3x. O capital é x. A taxa eu quero saber. E aqui vem o pulo do gato, ó. A taxa dele, ele quer uma taxa trimestral. Para quem não sabe ou não lembra, trimestral é a mesma coisa que 3 meses. Se ele quer uma taxa trimestral, o meu tempo, o tempo tem que estar em trimestre também, não pode estar em meses. Porque se eu colocar o tempo em meses, eu não vou encontrar uma taxa trimestral. Então, ó, se aqui eu tenho 3 meses, que é um trimestre, e eu quero a taxa trimestral, 9 meses é igual a 3. Três trimestres. Concorda? 9 meses são 3 trimestres, 3 partes de 3 meses. Então, aqui no lugar do T, eu não posso colocar 9. Eu tenho que colocar T. Por quê? Ó, o tempo está em trimestre. O tempo está em trimestre. E a taxa, ela também vai ser encontrada em trimestre. Continua na resolução, ó. Cancela o x, então ficou 3 igual a 1 mais i elevado a 3. Ok? De novo, não tem como eu responder a questão no formato que ela está aí. Se não tem como eu resolver a questão no formato que ela está aí, o que, que a gente tem que fazer? Jogar log dos dois lados. Ó. Log de 3. Ah, vamos lá olhar os dados da questão para ver se está na base 10. Deixa eu olhar. Ele deu a questão dos logs, todos os dois logs que ele deu aí na questão estão na base 10. Então, se está na base 10, eu vou jogar na base 10 mesmo. Então, ó, log de 3 na base 10 é igual a log de 1 mais i elevado ao cubo. Quanto que é o log de 3? Deixa eu ver. Deixe-me ver, cadê você? Log de 3, 0,477. Log de 3, 0,477.
Isso é igual a 3 vezes. Por que 3 vezes, Gil? Eu peguei esse 3 aqui, ó. Passei aqui para frente, lembra a propriedade de ontem? Então, ficou 3 vezes o log de 1 mais i. E agora, professor? O 3 ele está multiplicando. Então, eu vou passar para o lado de cá dividindo. Então, vai ficar, ó, 0,477 dividido por 3 igual a log 1 mais i. 0,477 dividido por 3, galera, vai dar. Deixa eu ver se eu tenho o resultado disso aqui, dessa divisão, né? 0,159. Então, ó, só para ficar melhor para vocês entenderem, o log de 1 mais i é igual a 0,159. Tio, de onde vem 0,159? Essa divisão. E aí, a gente vai fazer agora a definição. Lembra a definição de log? Qual que era a definição de log? Que é a base 10, ó. Definição de log, 1 mais i é igual a 10 elevado a 0,159. Definição de log, logaritmo é igual a base elevado ao logaritmo. Aliás, logaritmando, 1 mais i ao logaritmando é igual a base 10 elevado ao logaritmo. Passei para vocês ontem. Se vocês se lembram, ó. Se tiver log de A na base B igual a X, isso daqui é A igual a B elevado a X. Lá de log, ó. Aí o cara me deu, né? Ó, 1 mais I é igual a 10 elevado a 0,159. O cara me deu esse valor. É 1,442. 1,442. Logo, I é 1,442 menos 1, ou seja, 0,442. Só que as respostas estão em porcentagem, igual no exercício de ontem. Como a resposta está em porcentagem, isso daqui, se eu multiplicar por 100, vai dar 44,2% ao trimestre. Então, essa é a taxa ao trimestre. Então, na questão, vocês têm que ficar bem atentos a principalmente isso daqui, ó. Trimestre, 3 meses. Então, aqui teria que ter 3 trimestres no lugar do tempo. Joguei logo dos dois lados. Joguei para frente aqui, não tem nada diferente. Aqui, cuidado que é definição de log, ó. Base não, logaritmando é igual a base elevado ao expoente. Tio, como que você achou isso 1,442? Isso é dado da questão. A questão te dá isso. Aqui, joga para o lado de lá, deu 0,442. Para eu transformar em porcentagem, só multiplicar por 100. 44,2%. Compreendido? Filé. Alguém tem alguma pergunta dessa daí? Murilo, tá aí? Estou. Samuel? Tô. Luana? Luana, presente. Luana Carol? deu oi no chat. Luana respondeu aqui. Letícia, tá aí? Barbareta, Brenda? Isabela? Alice, Kevin, Iris Eu. e Gabriel. Cadê a Ana Flávia? Alguém tem notícias de Ana Flávia? Colocou presente aqui na aula, mas eu não estou vendo ela.
Alguém sabe aí, gente, onde ela está? Se caiu a internet dela? Não faço nenhuma ideia. Tem ideia não, né? Luana, todo mundo colocou presente, mas a Ana colocou, não está aqui. Depois eu vejo com ela o que está acontecendo, o que aconteceu. Beleza? Exercício 4 está aí. Vamos agora, galera, fazer um exercício do Enem, que é o exercício... Ah, tá. Aí deixa eu falar para vocês, vocês estão estudando aí. Quando vocês pegarem as atividades propostas, não precisa fazer nem a 1, nem a 2, nem a 3. As questões 1, 2 e 3 não são questões boas para vocês fazerem. Vocês podem aí até arriscar elas. Vocês podem fazer da 4 em diante, a 4, a 5, a 6, a 7, a 8, a 9 e a 10. A 1, a 2 e a 3 é muito mais questões de vestibulares mais particulares, que tem outro tipo de conta, tá bom? Então deixa para fazer da 4, a 5, 6, 7, 8, 9 e 10. E a gente vai fazer agora é a questão 8. Mentira, questão 6. Eu olhei o número e falei outro. Então vamos lá. Atividade proposta, questão 6. Uma questão aí do Enem. Prestem atenção. A questão 6, ela fala assim, ó, meus amores. Uma loja vende automóveis em N parcelas iguais, sem juros. Aí fala, no momento de contratar o financiamento, caso o cliente queira aumentar o prazo, acrescentando mais 5 parcelas, o valor de cada uma das parcelas diminui em R$ 200. Se ele quiser diminuir o prazo com 4 parcelas a menos, o valor de cada uma das parcelas sobe para R$ 232. Considere que nas 3 possibilidades de pagamento, o valor do automóvel é o mesmo. Todas são sem juros e não é dado desconto em nenhuma das situações. Nessas condições, qual a quantidade N de parcelas serem pagas de acordo com a proposta inicial da loja? E aí, galera? Olha só, você tem 3 situações aí, não tem? O que que diz a primeira situação? Que o valor que você vai pagar, o valor que você vai pagar lá, né, na hora que você comprar, relativamente vai ser, eu vou colocar como P, tá? O preço, como valor, então vocês entendam melhor, vai ser o valor da parcela vezes o número de parcelas, concorda? O valor que você vai pagar. Deixa eu decifrar aqui para vocês, ó. Valor da parcela. E isso daqui representa o número de parcelas. Então, supor que o valor da parcela é R$ 10, o número de parcelas vai ser, sei lá, 30 parcelas. Então, o valor que você paga, a quantidade, o dinheiro que você paga, é o valor vezes o número de parcelas. Essa é a primeira situação. Só que aí, logo no texto embaixo, ele falou assim, ó, cara, se você aumentar o número de parcelas em 5, se aumentar 5 vezes, pagar mais 5 parcelas, o valor que você vai ter que pagar na parcela, ele vai ser reduzido em R$ 200. É óbvio, né? Quanto mais você ter mais parcelas divididas, o valor que você vai pagar em cada parcela é menor. Só você pensar, comprei algo de R$ 1.000 e dividi em 10 parcelas. Se eu dividir em 10 parcelas, vai dar 10 parcelas de 100. Se eu aumentar para 20 parcelas, consequentemente, o número do valor vai diminuir para 50. Por quê? Se aumentando a quantidade de parcelas, o preço fica mais diluído.
Então, ele falou que ele aumentou 5 parcelas e o preço de 1.200. Então, qual que é a segunda situação? O valor, ele diminui de R$200. Então, o V diminuiu R$200. Quando eu pego o número de parcelas e aumento em 5. E tem a terceira situação, que foi o caso ao contrário. Ele falou, na terceira situação, que ele vai diminuir, não vai aumentar agora as parcelas, não. Ele vai diminuir a quantidade de parcelas. Se ele está diminuindo a quantidade de parcelas, ele vai ter que pagar mais alto. Ele falou que aumenta em 232. Então, olha só. O valor vai ser aumentado de 232 quando eu resolver diminuir 4 parcelas. Se eu diminuir a quantidade de parcelas, o meu valor aumenta, com certeza. Se eu aumento a quantidade de parcelas que eu fazer um pagamento, o meu valor diminui. Então, eu tenho essas 3 equações. E aí, diante dessas 3 equações, ele fala uma coisa lá no início do texto. Não sei se vocês pegaram. Ele fala que independente da situação, se é a primeira, se é a segunda ou se é a terceira, ele fala que esses valores aqui, ó, eles são valores... Oi? Alguém chamou? Ah, não, professor. Eu esqueci de tirar o fone e espirrei. Ah, tá. Esses valores aqui, eles são valores iguais. São valores iguais. Ele fala isso. E aí, a pergunta dele, ele questiona o seguinte. Qual é a quantidade N de parcelas a serem pagas de acordo com a proposta inicial da loja? Então, ele quer saber o valor de N. Olha só, meus amores. Se essas parcelas são iguais, vocês concordam contigo que eu posso fazer isso aqui, ó. V vezes... Até separar aqui, peraí. V vezes N é exatamente igual a V menos 200 vezes N mais 5. Posso afirmar isso? Posso. Mexendo com isso daqui, ó. V vezes N é igual. Distributivo, hein? Ó. Então ficou Vn mais 5V menos 200N menos 1000. Menos 200N vem daqui, tá? E menos 1000, que é menos 200 vezes 5. O que dá para fazer, galera? Ó, Vn com Vn. Então, o que sobrou? Vou só ajeitar isso daqui, ó. Ficou 5V menos 200N. Vou passar o 1.000 para o outro lado. Então, fica positivo. Eu peguei esse 1.000 e passei para o lado de cá. Então, ele fica positivo. Melhor ainda, dá para simplificar essa expressão. Dividir ela toda por 5. Quando eu divido ela toda por 5, ó, fica V menos 40N igual a 1.000 dividido por 5, 200. Olha o que eu encontrei, pessoal. Eu encontrei uma equação de V em função, né, de N. Para encontrar isso daqui, a gente igualou a primeira e a segunda. Porque ele quer saber o valor de N. Eu posso fazer a mesma coisa igualando a primeira e a terceira. Ó, V mais 232 vezes N menos 4. Estou igualando a primeira e a terceira. Eu tenho outra equação.
Quando eu fizer essa daí, pessoal, vocês vão ver que vai dar bem parecido aqui, ó. Vn igual, fazer distributivo, ó. V vezes n, Vn, menos 4v, mais 232n. Aí 232 vezes menos 4 vai dar menos, deixa eu ver, 8, 12 mais 1, 928. Novamente, vou eliminar esse cara. E aí vai ficar, passar, ó, menos 4v mais 232 igual a 928. Peguei 928 e passei do lado de cada igualdade. Eu só investi a equação. Vamos ver, deixa eu ver se dá para simplificar essa equação. É, dá para simplificar essa equação por 4, pessoal. Simplificando por 4, isso daqui vai dar menos V mais 58 igual a 232. Tem uma segunda, esqueci do N aqui, né? É, pessoal, temos aqui uma segunda equação. Uma segunda equação. Como eu tenho duas equações, pessoal, para eu descobrir o valor de N, basta eu montar um sistema. Ó. V menos 40N igual a 200 e menos V mais 58N igual a 232. Está bem fácil essa equação. Resolvendo ela pelo método da adição, ó, vou somar, aqui vai dar zero. Aqui vai dar 18N igual a 432. Logo, N, 432 por 18. 432 dividido por 18 vai dar, pessoal, 24 parcelas. Então, a resposta dessa questão, 24 parcelas. Questão difícil, tá? Não é muito fácil. Por quê? Você tinha que associar que esses valores são iguais. E como esses valores são iguais, você precisava igualar. Equação 1 com a equação 2. Depois, equação 1 com a equação 3. Isso aqui é 1 com a 2 e é 1 com a 3. Por que que eu posso igualar? Porque os valores das parcelas eram sempre iguais. Você igualar as duas para chegar a obter duas equações e montar um sistema. Tranquilo? Alguma pergunta, pessoal, dessa daí? De boa? Pessoal, as outras aí fica por conta de vocês. É, a maioria dessas questões, vocês têm resolução delas na internet, vocês conseguem achar resoluções delas na internet. É, então, se você tiver dúvida, você pode procurar vídeo que tem a resolução delas na internet. Às vezes, você continua com dúvida. Você pode me mandar no privado, que eu ajudo vocês, tá? Mas não deixe de tentar, não deixe de estudar. Semana que vem, a gente vai para os exercícios de aprofundamento, tá? Sobre juros simples e juros compostos. Aliás, semana que vem eu vou até resolver uma outra questão desse capítulo com vocês. E a gente resolve uma desse capítulo e vai para a aula 15. Resolver só exercício de sobre juros simples e juros compostos. Ok? Para a gente fechar essa parte de juros. E aí vocês se dedicarem aí o máximo que der. Beleza? Ó, beijão. Fiquem com Deus. E qualquer coisa vocês me mandam no privado. Pode me perguntar sem problemas. Valeu!